Doar sangue é uma coisa super séria e um grande ato de generosidade, que tem que ser bom para você e para a pessoa que recebe. Por isso, presta atenção se você pode doar sangue. Agora que você decidiu que vai doar sangue, existem algumas regrinhas especiais para saber se você é mesmo um bom doador. Você só não vai poder doar sangue se tiver menos de 50 quilos, por exemplo. Se você estiver grávida ou amamentando, né? Ou se seu bebê nasceu por cesariana menos de 6 meses, ou de parto normal menos de 3 meses. Também não vai poder doar se você teve uma gripe com febre nos últimos 15 dias. E se você alguma vez teve câncer, você nunca mais pode doar. Agora, se você teve algum comportamento de risco, tipo relação sexual sem camisinha, ou se você não sabe se tem HIV ou alguma doença sexualmente transmissível, não vai doar, porque assim você pode prejudicar a outra pessoa ao invés de ajudar. Até porque o HIV tem uma janela grande em que não dá para se detectar nos primeiros 3 meses depois da contaminação, sabe? Aí você dá o sangue para alguém achando que está fazendo uma coisa boa e na verdade pode estar prejudicando bem alguém, entendeu? Se você mudou de parceiro sexual nos últimos 6 meses, ou se você tem vários parceiros, ou se você é homem que faz sexo com outros homens, também não pode doar. Normalmente, quem tem que receber sangue é porque tá fraquinho, porque sofreu um acidente, ou porque tem uma cirurgia muito grande e precisa de sangue, ou porque tá doente e tem anemia, né? Então, para você doar sangue, você precisa perceber direitinho se você tá num bom momento para fazer isso. E no Brasil e nos Estados Unidos, se você receber o sangue, você tem que esperar 1 ano para poder fazer uma doação, entendeu? Agora, outros países como Portugal e Portugal, Espanha. Espanha, por exemplo, você não pode doar nunca mais quando você recebeu o sangue. São regras, né? Tem que respeitar. Porque é importante que seja seguro para quem dá E para quem e recebe. para quem recebe. Então, se você tiver feito uma tatuagem ou um piercing no último ano, também vai ter que esperar um pouquinho para poder doar. Mas se você teve alguma doença sexualmente transmissível, como gonorreia e sífilis, tem que esperar 1 ano para poder doar. E se você tem diabetes e usa insulina, você não pode doar. Mas se você tem diabetes e toma hipoglicemiantes orais, você pode doar. Se você teve tuberculose, vai ter que esperar 5 anos. E se você teve hepatite B ou C, nunca mais pode doar. E se você esteve em países com malária, você tem que esperar 1 ano, mesmo que você não teve a doença, para poder doar. E se você teve malária, tem que esperar 3 anos até poder ser um candidato bom para doação de sangue. Agora, se você decidiu ir para África, Índia, México, de férias, vai ter que esperar também 1 ano, mesmo que não tenha tido a doença. Se você tem algum problema cardíaco, como arritmia, ou se teve um AVC, também não pode doar. E também se você tem algum problema respiratório, como asma, porque pode não ser seguro para você. Se você usa ou já usou drogas ou já trocou sexo por dinheiro, também não pode doar. E se você já fez acupuntura, tem que esperar 1 ano para doar. Quem diria? Então, se você não se encaixa em nada disso, se você já sabe todas essas regras e acha que é um bom doador de sangue, vai lá, É vai ter. dessa? E lembra, o sangue não pode ser fabricado, ele só pode ser doado. Por isso, faça a sua parte. Mas, se não for dessa, se você não pode doar dessa vez, não fica triste, não. Sabe o que você pode fazer? A sua parte pode ser estimular as pessoas à sua volta a doar. Então, fala na sua casa, fala no seu condomínio, fala na sua escola, vai falar na sua igreja, enfim, faz a sua parte. Mesmo que o sangue não seja seu e você incentivou alguém a doar, é quase. Aposto que você soma uns pontinhos com o universo. Agora, quem doa para quem? O O negativo é o mais generoso de todos. Ele pode dar para o A, pode dar para o B, pode dar para o AB e pode dar para ele mesmo. O B pode doar para o B e o AB. O A pode doar para o A e para o AB. E o AB recebe de todo mundo, mas só pode doar para ele mesmo. E tem mais detalhes ainda.